Exato! Aí! Meus amigos, hoje, mano, começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Bloodhound. Rapaziada, mano, eu sou o Bloodhound, tá me vendo? Pensou que não era eu, né? Achei que eu tava gravando pro Renato. Eu sei, então. Bom, rapaziada, mano, no vídeo de hoje é o seguinte, mano. Eu vou achar esse cofre do meu amigo Renato Garcia, ou eu não me chamo Léo da Hornet, rapaziada, é isso mesmo. Você não chama Léo da Hornet? Acho que coloca lá no Google, Léo da Hornet, aparece eu. Hein? Ou coloca no YouTube também. Hoje, rapaziada, mano, eu gostei de fazer isso. Tá bom, parei. Mano, eu tenho que achar esse cofre, ou, mano, eu não sei mais o que eu vou fazer da minha vida, velho. E hoje, rapaziada, eu tenho que achar esse cofre aqui, mano. Você acha que tá aqui dentro do closet? Eu tenho certeza que tá aqui dentro do closet. Mano. Tan. Renato, você vai me pagar. Cadê o cofre, Renato? Viado, ele vai ficar puto, Renato, hein? Cadê? Ele vai ficar puto com essa bagunça aqui, Renato, hein? Cadê meu cofre, Renato? Cadê o tênis? Cadê, Renato? Nossa, ele vai ficar muito, muito Cadê? Bravo. Mano, será que tá por aqui? Que é isso, Renato? Que objeto é esse? Pô, esse objeto é gostoso, hein? Ah, você já usou? Ah, já usei, o objeto já... dele? Já. O quê? É um massageador. Ô, Coronado, você grava isso aí direito? Você grava direito, porque os inscritos, mano, vocês me ajudam. Tô gravando em câmera lenta, é assim mesmo? Ai, meu Deus, hein, você me ajuda a... Os inscritos vão me ajudar a procurar. Ah, vai ter um cofre que tem, seu idiota. Não, tô vendo, vai que a chave está, entendeu? Tá. Mano, onde que pode estar, rapaziada? Aqui. Juro, mano. Aqui dentro. Olha, essa caixa é muito fininha, muito fininha. Que isso? É, essas gavetas é do tamanho de um cross. Aqui parece. Mano, não é. Não, muito pequeno esse bagulho aí. Mano, o cofre que eu tô falando, rapaziada, é grande e robusto, tá ligado? Bem grande. Coloca aí, Stir. Mano, achei. Não. Não dá nada. Olha atrás dessa coberta aí. Essa coberta tá suspeita. Não, essa coberta tá suspeita. Tá suspeita, enfiada aí dentro. Ela parece minha avó, mano. Outra linha que ele usa. Ele é estranho. Uou! Joias! Mano, olha isto. Eu gostei disso. Ah, já vou levando. Qual que você quer? Eu quero o Yakuza. O Yakuza? É. Qual? O Yakuza é esse daqui, ó. Não, tem, todos são Yakuza. Todos são? É, só que tem azul. Ah, eu quero o azul. Tem o branco. Ah, não, branco. Joga o branco no meu peito. Eu vou pegar esse aqui no meu peito. Esse aqui, rapaziada. agora o cameraman tá estiloso. Chama, eu vou pegar essa... Ô, louco, olha esse aqui! Nossa, eu gostei desse relógio, mano. Nossa, cravejado. Nossa, já tem um desse ali. Nossa, fora. Ah, tá quebrado esse. Tá quebrado. Nossa, Renato, tô gostando de ficar no seu quarto um pouquinho, hein, mano. Esse aqui não tá parado, mano. Não tá marcando as horas. Olha lá, que louco! Nem sei ver a hora nele mesmo. Nossa, gostei, Renato. É nóis aí, brigadão. Mano, mas eu quero achar o tênis, mano. Eu quero achar o tênis. Ó, você viu que atrás de um grande cobertor tinha grandes coisas, né? É, então, eu disse. Mano, eu disse, não disse? Eu tenho que achar com a nó. Ô, meia é bom, né? Meia é bom, né? Tá precisando de meia. Tem várias coisas aqui. Mano! Oh, é separadinho, tipo preta e branca. Ó! Separado. Esse aqui é meu. Esse é seu. O que essa bacanção tá fazendo no quarto do Renato? Renato? Ah, esse... ah, não, esse aqui não é meu, não. Você tá me roubando, Renato? Mas aqui. Mano, vamos. Ó, gente. Nossa, esse balanceado é deles, hein?
foca! Cadê, mano? Nossa, esse aqui é um belo tênis pra você roubar pro C, porque é bonito esse tênis, ó. Olha na câmera, o bagulho troca de cor. Não, eu quero aquele vermelho. Sabe, aquele lá nunca usou. É que ele é o mais raro. Esse aí, ele, tipo assim, usa, mas não é tão importante. Aquele lá é raríssimo. Aquele lá é raríssimo. Gente do céu. Você já arrancou essa coberta? Porque aquela tinha coisas legais. Não, essa aqui. Essa aqui você não arrancou. Gente, vai dando, mano, dica aí nos comentários. Fala que você viu alguma coisa do tipo. Mano, de verdade mesmo. Verdade, olha que blusa massa. Você tem uma dessa, não tem? Tem, mas parece que a dele é mais legal. É. A grama do vizinho é sempre mais grande. Não, não tá aqui, ó. Não. Você tá mostrando onde que tá as coisas? Você tá me entendendo? Eu tô te gravando. Você tá gravando as coisas? Tô. Porque se eu achar esse negócio e não estiver gravando, cara, você vai ser demitido. Opa. Ah, você não tem coragem. Como está o andamento? Isso aqui não parece ser... Ah, não cabe um cofre aí, Leonardo. Para de ser burro. Você, ó... Eu tô vendo! Você tá fuçando em vez de procurar o cofre. Você tá vendo as coisas legal. Ali tem um drone. Ó, mostra ali pra rapaziada. Rapaziada, ali, ó. Um drone. Um drone. Bingo. O que que tem ali atrás que eu não tô enxergando? Nossa, negócio. Isso aqui é coisa de rico, cabide. Cabide? Olha isso, viado. Olha, tudo transparentinho, novo, bonitinho, né? Para de ficar fuçando. Parei, foco. Foco? Ó, pega esse negócio aqui, ó. É uma caixa. Ai, não tá dentro. Segura, dessa caixa. Segura, que eu quero pegar essa, burro. Essa tá é no... do mesmo tamanho que essa aqui. Não, eu quero ver lá atrás. Ah, tá. Não ia nada. Ai, deu choque. Nossa, deu choque essa caixa aí. Mano, juro. Mas o que vem dentro dessa caixa? Que... Ah, minha placa do YouTube. Nossa, hein, viado. Antigamente era do tamanho a placa do YouTube? Aham. Meu Deus. Você não sabia, não? Não. Rapaziada do céu. Oh, uma coisa que eu quero muito é pegar essa pista de Hot Wheels pra mim. Eu acho que vou ratear ele, hein? Mano, de verdade mesmo. Onde que será que tá? Não tem nada. Mano, que saco. Mano, será que não tá no closet? Mano. Mano, olha isso aqui, deu escrito frágil, hein? Ele gravou o vídeo dentro do closet. Acho que ele não é esconder aqui, tá ligado? Rapaziada, eu quero achar. Eu pensei que era ele. Liga a luz aqui. Mano, que saco, velho. O alimento dele? Só um rato come ração. Come ração. Nossa. Mano, cadê? Mano, será que tá debaixo da cama? Levanta. Não cabe? Não cabe. Ah, como não? Tô falando que não cabe? Ô, louco, como que não? É o colchão e tem a cama. E vai que ele escondeu. Você é burro. Mano, se tivesse rasgado aqui, seria... Aqui não dá, mas a parte de baixo dá. Se fosse aquele colchão que é baú, aí dava? Isso. Fala do burrinho, ó. Aham! O quê? Joeira. Gente, me dá uma dica aí, mano. Sei lá. Mano, eu já sei. Mano, e se não é pegar o detector de metal e for passando? Ah, até apitar. Onde você vai achar o detector de metal essas Ué, horas? Aqui, aqui tem. Tem? Arranca comigo. Rapaziadinha, não achei o detector de metal, mas achei uma marreta lá embaixo. Mano, se eu achar agora, olha, eu vou falar pra você, Renato. Você tá lascado, meu parceiro. Mano, aonde que a gente... Mano, aqui dentro meio que não tem mais onde tá, tá ligado? Mano, falta algum lugar. Você olhou em tudo, em tudo, em tudo? Tipo, atrás de tudo. Tipo assim, nós não olhamos atrás de todos os armários, tá ligado? Ah, não, então vamos ver. Ih, ele vai matar o fixo essa bagunça. Mano. Que não tem, mano. Não tem o cofre. Mas eu não entendi o que você quis dizer. Tipo. Olha, mano, tá muito mid aqui. É, eles? Mano. Olha, essa mala tá aqui. Não tem nada, mano. Não, vamos tirar tudo. Não tem nada. Não. Mano, tá aqui. Tá aqui. Achei. Como que eu não vi essa mala? Tenho certeza que eu pego essa mala. Pega essa mala. Tá foda, pesando. Mano, tá aqui. Rapaziada, achei. Juro, juro. Juro, tá aqui. Tá aqui. Aí você abre e não tem nada, eu caso. Não, não, tá aqui, muito, tá muito aqui. Não, é pelo peso, tem um bagulho aí, né? Rapaziada, eu tô fechando a mão. Rapaziada, tá aqui, eu juro.
essa mala antes? Não, mas não abriu nenhuma mala. Você não, mas pula, tava no peso. Eu puxei a mala, não puxei a mala? Acho que você puxou essa aqui não tem nada. Essa aqui tá vazia mesmo. Ó, sossegado, dá pra ver. Nossa, mas o Renato ele é bem ligeiro, né? Colocar o cofre dentro da mala. Não, perto. Ó, tá vendo? Ó, tô vendo. Tá vendo? Uhum. Eu tô conseguindo abrir a mala. É, olha aqui. Olha aqui. Ah, é ele mesmo. Rapaziada, é agora. Olha isso. Ah! Olha só o cofre, rapaziadinha. Você tá maluco, achei, meu parceiro. Mano. Tá fechado mesmo, né? Deixa eu ver. Mano do céu. Que massa, que massa. Mano. Tá fechado. No vídeo que a gente assistiu. Qual que era a chave? Tipo, ele levou no chaveiro, né? É, levou, abriu e colocou ali dentro. Mano, isso aqui você vai ter que dar uma retada. Não, vou quebrar esse copo, mas já pensou se não consigo abrir? Ou você levar ele no chaveiro. Os chaveiros são rápidos. Não, vou destruir igual ele fez com o meu. Rapaziada, achei, mano. Achei o cofre do Renato, mano. Eu tenho certeza que o tênis aqui dentro. Pega aí, Coronado. Segura isso aqui. Deixa eu ver. Mano, olha o peso disso. Nossa, pesado. Mano, é muito... Cachorro, não fala pra ninguém. Não fala pra ninguém. Mano. Será que essa espuminha vermelha é o tênis? Acho que é, hein? Mano, achamos! Mano do céu! Não acredito, mano. Não acredito. Mano. Pega a marreta. Pega a marreta, filho. Marcha. Mano do céu. Dale. Mano, e olha, eu vou bater de verdade. Mano, juro. Vai arrebentar essa, mano. Nossa. Ele arriscou ali? Ele não pode ver? Bora, rapaziadinha, mano. Vamos abrir esse copo. Toma. Ai, agora? É agora? Dá uma. Nossa! É. Pega. Eu acho que esse cofre aqui é... Nossa! Mano, esse cofre aqui é reforçado, rapaziada. A marca da marreta. Então, gente, mano, no próximo vídeo eu vou dar tanta marretada nesse cofre que eu vou abrir ele. Vou pegar o tênis do Renato, mano, e vou acabar com fogo, ele. Fogo, por favor. Já deixa aí. Por favor, vídeo, eu mano. Quero ver você jogar fogo nele. Mano, ó, eu quero muito tacar fogo, mas eu também quero muito enterrar ele pra deixar ele procurando, tá ligado? Ah. Eu quero enterrar, mano. Mas enterra ele encharcado, então, de alto. A hora que ele achar, você põe fogo. Por que você quer que eu leve um strike no YouTube, cara? Não. Por que isso? É só um fogo. Fogo, os vídeos são excluídos, cara. Mas fogo seria muito legal. Mano, deixa nos comentários aí. Vai que dá louca e eu boto fogo no bagulho. Então é isso, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, achou? Deixa o like. Valeu, falou. Mano, eu quero ver muita reação dele quando ele...